Angélica, tudo bom, Angélica? Eu fiz a espirometria e meu exame deu distúrbio obstrutivo leve. O pneu me pediu para refazer com bronquodilatador e deu distúrbio obstrutivo leve, sem resposta ao uso do bronquodilatador. Eu tive bronquite quando era bebê, hoje tenho 32 anos, não fumo, importante isso. Porém, sinto muito cansaço e fadiga. Será que vou precisar usar a bombinha? Não tenho tosse constante, só o cansaço e fadiga mesmo. Angélica, olha, eu não sei se você tem um exame de imagem, né? Lógico que nada disso aqui considero uma consulta médica, tá bom? É importante a gente deixar claro isso. Às vezes eu me torno muito repetitivo durante a live, mas é que esses vídeos vão ser cortados e às vezes é a chance que a pessoa somente tem de ouvir isso no vídeo cortado. Mas aqui não é uma consulta médica, aqui é um bate-papo. Certamente todas as informações que porventura você receber aqui, você precisa levar para o seu médico para ele fazer a moderação. Mas, assim, um exame de imagem, uma tomografia, muitas das vezes ajuda na elucidação diagnóstica. Certamente seu médico deve ter pedido isso para você, porque um grau obstrutivo não necessariamente é inflamatório somente, entendeu? Você pode ter um grau obstrutivo mecânico e que porventura possa estar obstruindo seu brônquio. Uma coisa boa que pode dizer contra isso é que você não fuma, que já diminui bastante o risco de você ter algum tumor, por exemplo, no brônquio. Muito, diminui bastante o risco, mas não exclui totalmente. Então, assim, é lógico que a prova do bronquodilatador também negativa, ela não indica que você não tem um quadro inflamatório, tá? Na maioria das vezes, indica realmente quando o paciente tem uma resposta ao bronquodilatador, indica que o paciente tem um processo inflamatório, que o bronquodilatador agiu nos receptores beta dos brônquios e fez com que o brônquio então expandisse, mostrando então uma melhora após o uso do bronquodilatador, porque o remédio só funciona em brônquio inflamado, mas isso não é uma regra, há uma exceção, entendeu? Há exceções, ou seja, você pode muitas das vezes fazer o bronquodilatador e não dá a positividade, e mesmo assim o paciente tem um quadro obstrutivo inflamatório ali natural. Mas, nesse caso, é importante você descartar quadros obstrutivos não inflamatórios, quadros obstrutivos mecânicos, tá? Que podem estar obstruindo seu brônquio. E são vários casos, né, de quadros obstrutivos mecânicos, vários tipos de. Então, talvez um exame de imagem, uma tomografia, te ajude bastante para ver se não existiria alguma obstrução brônquica que porventura estivesse prejudicando a passagem do ar, tá bom? É o que eu posso tentar te ajudar até o momento, ok? A gente fica à disposição. Obrigado, Angélica. Um abraço.